E aí galerinha, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Vitão. Mais um item limited para vocês aí galera, neste mapa simulador de K-Food. E o item é esse daí ó, Teokboki Voltar galera. Eu tô falando meio baixo porque já é tarde, tá? É uma da manhã quase e eu tô gravando o vídeo para vocês aqui, tá? A primeira vez que vocês entrarem nesse jogo, ele vai dar a opção de fazer o tutorial, galera. Eu pulei o tutorial, tem como pular aí, tá? Eu pulei o tutorial, então assim que vocês entrarem no jogo, vocês vão ver nesta placa K-Food Simulator Quest. Aqui vai ter o item lá em cima, Quest Especial Reward, a gente vai em Especial Reward. E este é o item aí que a gente vai conseguir pegar, galera. Tem 5 mil estoque, mas ainda tem 2.200 ali pra gente pegar, tá? Então vamos aqui em Quest. E aqui a missão que a gente vai ter que fazer, galera, não é essa. Não é essa também. É esta missão aqui, ó. What's Korean Food with Chori Firetes Piscines. Por quê? Ela tem esse símbolo aqui, ó. Especial Reward Item. Então é isso que a gente precisa. Essa missão que vamos fazer. Vamos aceitar ela aqui, ó. Beleza, My Quest, ok, vamos aceitar aqui, e agora tá ali piscando aqui do lado esquerdo, e a gente pode fazer aqui uma missão de cada, são 4 missões, tá galera? E a gente tem que fazer essas 4 missões para conseguir pegar o item, então vamos para a primeira missão. Start, yes, ok, e vamos lá. Pronto galera, já estamos aqui na primeira missão, depois de falar com o NPCzinho aqui, ele vai falar algumas coisinhas, beleza. E o que a gente tem que fazer galera, é só seguir a flechinha aqui no chão, ó. Farm Defense, vamos entrar aqui. Lembrando aí, a galera que é nova, tá chegando aí por esses últimos vídeos de UGC que eu tenho postado, se inscreve no canal, deixa o like aí e se possível um comentário também, isso ajuda demais, o canal tá crescendo graças a esses vídeos de UGC, galera, então se inscreve e deixa o like aí que isso ajuda demais, tá? Vamos lá, vamos entrar aqui no Farm Defense e fazer a nossa primeira missão. E já estamos aqui, galera, ó, bem simples, já vou até apertar no X lá, ó. A gente tem que plantar esse ginseng, tá? Não vai clicar no outro, clica nesse daqui, ok. E aqui, galera, é bem simples, é só a gente plantar e colher. Se tiver alguns bichinhos, a gente clica pra matar, tá? Então, ó, começou, temos 1 minuto, vamos plantar aqui. E agora é só a gente ficar colhendo, ó, vai crescer quando tiver, ó, bichinho lá no fundo, a gente clica pra matar. Ficou brilhando? A gente colhe e já planta outro no lugar, ó. E é isso, vamos fazer aqui até acabar 1 minuto, ó. Plantou, beleza, fica de olho, ó, o bichinho lá no fundo, mata ele. Pega aqui, vamos coletando todas as plantas que já estão prontas, brilhando, né? Ó, coleta aqui, ó, bichinho aqui na frente, clica pra matar, beleza. E vai acabar. Acabou, galera, vamos ver se deu certo. Game finish, se der certo a gente vai ganhar ali, ó, missão sucesso. Beleza, primeira missão já foi muito simples, vamos para a segunda missão agora. Clica ali, ó, My Quest, na esquerda, tá brilhando lá. E a gente já clica aqui, ó, na segunda missão, tá? E a gente já, um yes aqui, já vamos direto pra segunda missão. Aqui na segunda missão, galera, a gente tem que comprar alguns ingredientes, ó. 10 Gochujang, 10 Ramyeon, 10 Teok e 10 Sugar. Vou mostrar pra vocês onde estão todos eles, tá? Galera, não vai ter como eu comprar os ingredientes porque eu tô com 0 coin ali, ó. Não tenho nenhuma moeda, né? E agora eu vou ter que fazer o quê? Vamos vir aqui no final, vamos pisar no teleporte e voltar lá para o começo do jogo. Galera, eu consegui um pouco de dinheirinho aqui, ó. Tô com 8.100 e vou mostrar para vocês agora como que eu peguei, tá? Eu vim aqui, ó. Calma aí, calma aí. A gente veio aqui, ó. K-Farm, tá vendo? Vem aqui. Chegando aqui, galera, vocês vão para cá, ó. Collect K-Fruits, tá vendo? Vão aqui, entra aqui e espera começar o minigame, tá? Bom, galera, antes de começar o minigame, você escolhe a fruta. E a fruta que a gente quer é a segunda, tá? Pera, essa PR aqui, ó. Clica nela, dá um ok. E agora a gente tem que ganhar o minigame, tá? Como que funciona? É só coletar a fruta, galera, não tem segredo. Ó. Ela vai cair, ó, vamos pegar ela aqui. E a gente tem que pegar aí até acabar o minigame, né? Vamos pegar o máximo que a gente puder até acabar o minigame, ó. A outra aqui, ó. E vamos pegando até acabar. Pronto, acabou, né, galera? O minigame, vamos dar um ok. E aí a gente ganhou 10 dela, tá vendo? 10. Não vou jogar de novo, vou sair. Vocês podem ganhar aí mais se quiser, tá, galera? Vai precisar de umas 8 mil moedas mais ou menos, tá? Pronto, pegamos as frutas, agora a gente vai voltar lá
pro menu principal, né? Vamos voltar pro lobby. E aqui no lobby, galera, é o seguinte. A gente vai agora pro nosso restaurante. Aqui, ó, pra esse lado. K, restaurante. Vamos pra cá. E aqui a gente pode vender as frutas, tá, galera? Como que vamos vender as frutas? Vamos clicar do lado direito ali, ó. Open, pra abrir o restaurante. Muito simples, bem fácil. Vai chegar os clientes, ó. Só esperar um pouquinho. Ó, vai chegar ali. Ele vai sentar na cadeirinha, a gente clica na fruta, ó, ó lá. E agora a gente vai na geladeira, aqui rapidinho, ó, clica na fruta, ok. A gente vem aqui, ó, e clica na frutinha, ó, já vai lá pra ele, ó, pra ela no caso, né. E aí você pode ir fazendo aí com todos, ó, não precisa ir até lá, ó, clica nas frutas, e aí vem na geladeira, pega aqui, ó, dá um ok, a fruta vai pra bandeja, você pega e vende lá para eles, e só ir fazendo isso, e aí vocês vão farmando aí cada fruta 300 de gold, tá? 300 de dinheiro, tá? Pronto, galera, só ir fazendo isso aí que vocês vão conseguir bastante gold, tá? A gente vai apertar em Closed aqui, ó, fechar o restaurante, vai sair todo mundo, e a gente aperta em sair aqui, ó. Agora, vamos para trás aqui, galera, só seguir e a gente vai continuar a missão do UGC limitado aí, tá? Vamos aqui no portal. E aqui a gente vai comprar os ingredientes, né? Vamos clicar em My Quest. A gente precisa desses aí, ó. Teteok, Sugar, Rami e Gochujang. Vamos todos eles, galera. Vamos nesse mercadinho aqui primeiro, ó. Nesse daqui, ó. Agora vai dar bom. Vem aqui dentro. E aqui a gente já consegue pegar o Sugar, né? Já vai comprar de 10, tá vendo? Ó, 10 lá em cima. Compra 10 desse. Vamos comprar aqui, ó. Esse Ramieon, que é o vermelhinho, tá? Mais 10 desse. E aqui é só esses dois, tá? Beleza. Já compramos dois itens da lista, ó. My Quest, ó. 10 de Sugar e 10 Ramieon. Falta o Gochujang e o Teok. Então vamos aqui. O Gochujang está aqui, ó. Esse carinha que vende arroz aqui, ó. Esses grãos. Vem aqui, ó. O amarelinho do meio é o que a gente quer, ó. Teok, 2.500 para comprar 10. Então a gente vai comprar 10 desse, tá? Beleza. Compramos. E agora, galera, o último está, ó, que é esse carinha que vende os molhos aqui, ó. A gente clica nele e tem aqui o potinho de manteiga vermelho, tá? Esse aqui, ó, é o que a gente quer, ó, Gochujang. Só que esse, galera, a gente vai ter que comprar duas vezes, ó. Comprei uma, tá vendo? 10, missão completa, já compramos todos os ingredientes. Só que eu vou comprar mais um dele, deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu completar aqui, calma aí. A missão já completamos, tá? Mas compra mais um desse potinho de manteiga aí que vai ser importante. Deixa eu só terminar de falar com esse cara, ó, My Quest. Ó, bui, rosas e decorar o restaurante. Então vamos comprar as rosas aqui, galera. A terceira missão é comprar rosas, tá? Então vamos lá. Vamos lá. Ok, ok. Vou comprar as rosas, mas antes deixa eu vir nesse cara aqui, ó. E pegar mais 10 desse daqui, tá? Gochujang. Pega mais 10 aí, fica com 20. Pronto. Agora sim, vamos lá aqui, ó, e vamos comprar as rosas. Vem aqui, flores, fala com o NPC, e tem as vermelhinhas aqui, ó, 2.000, tá, galera? Então tá aí, ó, compramos, pronto, compramos. Agora vamos seguir as flechinhas, vamos lá, vamos sair daqui, e vamos voltar pro nosso restaurante agora. Bom, e ao entrar no nosso restaurante, ele já dá a opção de usar as flores, galera. A gente vai ganhar 5% a mais de moeda por uma hora, tá? Então vamos dar um ok aqui, aceitar. Pronto, ó, missão completa, terceira missão, que era das flores, de decorar o restaurante com flores vermelhas. Completa também, agora só falta mais uma missão, galera. Olha lá, My Recipe Level 3, maravilha. Ó, My Quest, cozinhar 10 de cada prato. Então vamos dar um ok aqui, ó. Pegamos a quest. Beleza. Tá bom, meu amigo. Tá bom, já entendemos. Ok. E agora, galera, a gente vai cozinhar 10 de cada prato, tá? A gente precisa cozinhar 10 ginseng, não sei o que lá. 10 ramieon, 10 teokbok. Lembrando que se você fizer 10 e alguém pedir o prato, galera, não serve. Só ignora, tá? A gente precisa fazer só 10. Se fazer 11, você só vai perder ingrediente. Então vamos lá. Só que, galera, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Os pratos, galera, se você vier em My Recipe, estão todos aqui, ó. Ramieon, às vezes, talvez, você precise desbloquear, tá? Então dá uma olhada aí, que eu fiz em outra conta e eu precisei desbloquear. Aqui já tá desbloqueado, não sei porquê.
mas na outra conta eu precisei pagar com moedinhas para desbloquear isso aqui. Enfim, vamos abrir o restaurante, open. Eu não expliquei, galera, mas é bem fácil de fazer, tá? Você vem aqui, ó, os itens vão estar ou na geladeira, ou aqui, ó. Primeiro ele tá pedindo geladeira, ó, clica no que ele tá pedindo, esses dois, dá um ok. Ó, tá pedindo para eu clicar aqui e pegar o arroz. Vamos pegar aqui. Deixa eu desbugar minha tela aqui. Pronto. Agora a gente vem aqui, não, aqui, e só esperar. Tem que tomar cuidado, senão você perde o item, tá, galera? Quando ele cozinhar, você já tem que tirar, ó. Ficou verde, tirou. Vem aqui e serve a galera, tá? É bem fácil mesmo, ó. Vem na geladeira, pega o item que ele tá pedindo, ó. Esse daqui, ok. Vamos ver, ó, aqui. Clica na tela, ok. Já vai direto ali, servir. Daqui eu consigo clicar nos pratos. Então, é só vocês ir fazendo isso daí, tá, galera? Ó, agora não é geladeira, agora é aqui, ó. Aí vem aqui, clica no macarrãozinho, ok. Vamos aonde? Aqui, no fogão, ó. Ok, vem aqui, ó, já vai direto. Já clica, já serve, já clica lá no outro. E é só vocês ir fazendo, ó, já pega o outro ali. E é só ir fazendo isso aí, galera. Vai fazendo até completar 10 de cada prato, tá? Bom, galera, eu achei que eu tava gravando o final aí, não gravei, tá? Mas depois que vocês fizerem todos os pratos lá, vocês voltam aqui pro começo, vem aqui, ó, nas quests, tá, galera? E aí vai ter feito aqui pra vocês. Vocês podem vir aqui, ó, e dar claim no item, tá? É só vocês voltar aqui, a quest que a gente tava fazendo vai estar sucesso. Vocês vêm especial reward e coleta o item de vocês aí, tá? Eu não gravei coletando, mas tá aí. Corre, que ainda tem poucas pessoas jogando esse jogo aqui, então dá pra vocês pegar, beleza? Então tamo junto, se inscreve no canal aí, a galera que é nova tá chegando, deixa o like pra ajudar. E se possível um comentário também, galera. Tamo junto, valeu e fui!